something more than love, something I can feel. I want to suck your blood. Vampire. Tudo bem, mano. Sejam bem-vindos ao Counter Strike Global Offensive. Eu vou mais. Ok, pá. Miranda, vem comigo. Eu vou ver com o Cortista. Cortista. É longo. É longo, ok. Afinal não, desculpem. Tranquilo. Está no tamanho de sentido. Vai, estou junto também no sentido. Bomba tunnel. Calma. Jogo. Mano, eu pensava que estava em longo, estava a deixar tanto como para jogar de cocô. Compra, mano, faz força, mano. Yeah, faz força. Ok, faz então, força também, push... mano. Já fiz. Don't push against pistols, please. Eu logo bebo outra vez com o outro. Miranda aí. One mid. Está mid a tirar à tua direita. Bem. Está outro. Direita. Catwalk. Está ao short. What are you doing? It's a... Atra... Dying? Hi. Bang! Defuse! Ok, também já, bem. Estamos a trabalhar, bem. Este é mid. Compre aqui, tem fios, manos. Compre aqui. Já tem dois. Acheque mid. Mid é meu, pá. Eu disse mid, mano. Eu queria dizer mid, só que disse mid em vez de mid. Desculpa lá, mano. Peço desculpa, tem calma. 2B. Calma, vou matar esse tunnel. E a bomba tá no túnel. Go tunnel. Sou eu, tunnel. Vou tunnel. Foda-se. Lord Tunnel. Não pitch. Foda-se. Tunnel, man, what the fuck are you doing? Nice. Good job. Rally, SK Fox. Fish. Só 3 em 4. Ah, não, fica atrás das caixas. Vou ver meio. Não foi nada, estou brincando, calma. Não, mas está aqui um anormal que morreu. AWP main. Clear. Tell clear. Check me. Diz-me se está ao meio. Não passei. Smoke me. Smoke me.
calma. Yeah, long double doors. Mid dead. Ah, please cut some balls. Não morre! Top mid, double doors. Ai, dois AWs. Catwalk. Vais morrer aí, pá. Tá um aí short. Já é quando eu comprei meu MP, tá certo? E o outro a W, sem cap. Aham! Deixa eu puxar mais um. Que tem? Aí que ele vai já morrer. Entendi isso? Quem é que andou sozinho B? Alguém explica, quem é que mudou a posição? É B? Estou a ver tu não. Come on team, it's me! Oh, sério? Save your AK. Vai morrer. Eles têm AW. Tá a portas. Look doors. Nice, nice. Yes, I'm recording. AW mid. Desculpa, uma peça foi baixo. Não foi o único. Hey,
City spawn. Nice. Nice KG. KJ. Pá, eu acho este gajo tão estranho, mano. Das duas uma, ou está a se matar. Flash mid. Granada mid. Short. Menos 56 shots. Nice team. Bomb tunnel, bomb tunnel. Ele vai tentar entrar, o jogo dele estava na frente. Tunnel. Tunnel! Tunnel! Nice! Don't start, play it. Door was up. Behind you. Counter-terrorists win. Deve ser A. Mãe, me dei. Dá save A, W. Behind you. Ai. Thank you.
Boas, Marco. Boas. Estás fixe? Desculpa lá, mano. Olha do jogo de Miranda Breakout. Olha, o meu foi abaixo por causa que não se cai, estás a ver? E eu tinha ido abaixo e o Skype abriu sozinho. Mida IWP. Mida IWP again. Lower tunnel. No, sorry. No? Tá uma WP na base. Okay. Diz! Mas é que tá WP que tu falaste. Diz! Okay. Na base dos três, atenção. Basta! Don't leave me alone with a bomb. Deploying flashbang. Eles têm de avançar, eles têm de vir buscar a bomba. Tá morto. Ui, é o guia. Vem comigo para o B. Eu fico lá atrás nos boxes. O CS bugou e voltou às definições originais. B. Flash-te. Eu avisei. Mic. Nada aqui. Bom.
nice. Dá uma sensação que o amarelo está a cheatar. O nosso, ou o dele? O nosso. Ainda não pareceu, mas... Oh, se eu tiver cheatado, aí logo kick, para avisar. Basta dar report. Ah, mas eu dou kick. Mas se tens report, ganhas o comp e não levas nada. Por isso mais vale dar report e ganhas na mesma. Ganda Ed. Já me aconteceu isso da outra vez, ficar a meio de um combo que o Ata variou. Yeah. Não puxa em contrada contra o USPs. Tunnel! Don't push against USPs. Mas vai não. De vez em quando. É muito rápido. Go be again, team. É errado, é tipo uma hora boa. Errado. I'm all upstairs. A Remy está a ter uma compra e foste desbanido por causa do TK. Onde é que eu vou matar a drop? Posso saber? Porquê que eu vou matar a drop? Quero dizer. Man. B is clear. Deixaram a bomba na base. O que é que dá-se de morto? Trazados mentais. Rouba aqueles. Boiola. É que ainda por cima da Lady ele não morreu. Let's go, Lump. Olha, posso ver uma cena? Okay. É que foi um time, foi só com o time, estás a ver? Pois acredito. E que é isto? Flash? Olhem as flashes, meu. Flash forever. Tá bem, mas é isso. Que é uma scout? Vamos de knife ou só? Para o B? Vamos. Bora. Claro que sim. Go B. Go B knife. Oh, o gajo está a dizer que está de cheats off. Que é isso? Oh, minha vida. Cheats off, cheats off. Oh, cabrão. Matou-me.
plant. Flashbang. Left. I'm throwing a flashbang. Bomb has been planted. Tunnel. Voltinha, espero que tenham gostado. Não é nada, super, não é nada. Sem vocês não tem graça nenhuma. Continuação, obrigado por terem assistido. Fiquem bem, digam aí um tchau ao vídeo. Até amanhã. Tchau.